fazendo compra em Miami. Você estudou na Open English, como eu te falei? Ah, você está cursando inglês online. Congratulations, you just won $1 million. Milhão? Eu não quero milho, eu quero banana. É $1 million, deixa comigo. Tinha ainda um exemplo de como a gente ia fazer, a gente tinha revistas de moda como um padrão.